Lombardi, olha Dani Rosa, Dani, um beijo Angra, Angra dos seis de onde vocês estão do Brasil meu povo, coloca aí o lugar que vocês estão aí no chat, nossa eu tô descabelada, eu gravei um bando de matriz hoje à tarde, gravei um bando de coisa para vocês, gente sejam todos bem-vindos. Coloquem no chat de onde vocês estão falando aí do Brasil. E fala, gente, digita aí de onde vocês estão me assistindo. Todas as terças aqui no canto às 8h30, o nosso divã, mais tarde, às 20 horas. Iremos falar sobre o efeito das bebidas ali, qualquer drink, álcool, nos seus estudos na sua saúde mental com um doutor super famoso na internet, viu, gente? É da minha área, área da saúde, maravilhoso, melhor sobre isso, tá, gente? Brasília, Indaiatuba, tá? Partiu live, Juliana, de Boca da Mata, Lagoas. Eu quero mais, eu quero mais. De onde vocês estão falando aí do Brasil, gente? Eu quero. A Dani passou no concurso. Minha pupila tá lá em Andra. É, é, Dani, tá um calorão aí, tá? Fala, quantos graus tá aí em Andra? Cabaré psicológico, Dani, tu me respeita. Ó. Ó. Sejam todos bem-vindos, meus queridos. Uou! Gente, uma excelente noite pra gente hoje. Dois divãs maravilhosos pra vocês, inéditos, tá? Eu já tô aqui abrindo o divã e me perguntaram: é, depressão é uma doença? É uma doença gravíssima. Ela é uma doença gravíssima, porque ela é detectada através de sinais e sintomas. Você tem diabetes. Você vai lá e vê que você tem, né? Você tem um problema, sei lá. Você tem uma anemia. Você vai lá, faz o exame, e tem. Você tem alguma questão numa glândula. Você tem um câncer. Você pode lá ver que comprova as questões associadas à mente, gente. Elas são pouco palpáveis. A gente quando vai até uma terapia, uma consulta com um psiquiatra, né? Eventualmente, a gente não sai. Igual a gente paga por uma bolsa, por um sapato, que eu adoro comprar. Adoro sapato e bolsa cara. Amo. Uso mesmo. Compro mesmo. Mas, quando você vai a uma consulta, você não sai com o produto na mão porque é tudo muito invisível, né? É muito invisível. Então, depressão é uma doença, sim, tá? E eu quero que deixar aqui claro para vocês uma coisa: a ansiedade, quando ela é maltratada ou não tratada, as pessoas começam a procurar formas de cuidar é, da ansiedade inadequadas, sem terem acesso a, a profissionais, por exemplo, da área da saúde. Eu sempre falo isso, mas não é todo psicólogo, todo psiquiatra. Então, Toda profissão tem pessoas boas e ruins, tá, gente? E aí o que, que acontece? Vocês, é, dentro desse aspecto, procuram técnicas, formas de lidar com a questão da ansiedade. E vocês não conseguem sair do quadro. E aí vocês procuram auxílio. Como vocês não conseguiram sair do quadro, vocês começam a desenvolver um estado de depressão. Não é raro, não é raro no consultório aparecerem as duas coisas juntas. A ansiedade junto com a depressão. A experiência clínica vasta que eu tenho, né, de 23 anos, consultório cravado no centro de Brasília, é, eu vejo muito isso. A depressão junto com a ansiedade, justamente porque a pessoa ansiosa ela não consegue procurar auxílio auxílio adequado, tá, gente? Então é uma coisa muito séria, é uma doença séria. A gente não poderia encerrar o mês de setembro aqui no Gran sem falar sobre isso, né? Eu que cuido da parte aqui de saúde mental para vocês. Então vai ser incrível o divã de hoje. Eu tenho certeza que vocês vão amar como tudo que a gente faz aqui com muito carinho para vocês, tá, meus queridos? Então vai ser um divã Maravilhoso, vamos começar. Olha lá, depressão mal do século, em homenagem a Dani Rosa. Os slides, tá? Jeane, minha querida, boa noite. Cibele, Dani, Alaidan. Eu queria muito, muito que vocês pegassem o um aviãozinho aqui, ó. O um aviãozinho aqui embaixo é da live e vocês enviassem essa live para grupos para outras pessoas. Que vocês postassem lá no Instagram de vocês para mais pessoas terem acesso a esse conteúdo maravilhoso aqui no Gram, tá, gente? A esse conteúdo maravilhoso. Vamos lá. Depressão, o mal do século, tá, gente? É uma doença, sim. Quando uma pessoa quebra uma perna, você não vai e fala para ela assim, continua andando. Quando uma pessoa está com, com câncer, você não vira para ela e fala assim, isso é coisa da sua cabeça. Quando a pessoa está se afogando, você não fala: "Ai, a água entrando aí na sua garganta". É coisa é pensamento imaginário. Você está inventando. Quando uma pessoa está com asma, você não fala Ai, isso. Daí são pensamentos é besteira, é falta de Deus. Quando alguém está machucado, você não vai debocha daquela pessoa. A depressão. Ela se. Ela, a gente vai falar de sinais e sintomas. O que não falar para uma pessoa deprimida? Como buscar ajuda. A gente vai falar sobre tudo hoje no mês de setembro amarelo. Vamos falar sobre suicídio também. Tá? A gente pode falar de suicídio, a gente não pode falar de formas e, e postar fotos e vídeos. As pessoas elas estão cometendo suicídio, cometendo suicídio a rodo. É porque a gente não pode divulgar isso, está acontecendo muito. Jovens então, ali na faixa de 15, 16, 17, tá uma coisa horrorosa, tá? Só que a depressão, ela é um dos fatores na questão do suicídio. O suicídio, ele é multifatorial. Ele é uma questão altamente complexa. Fala-se muito também no suicídio, presta atenção, são informações científicas. Do suicídio ele tem causa genética. Vocês sabiam disso? Vocês sabiam disso? O suicídio ele tem causa genética, algumas pessoas falam, né? Mas, obviamente, algumas doenças podem potencializar essa situação. Tanto a depressão como o transtorno bipolar, tá, gente? No auge ali do, do estado depressivo. Então a gente não pode falar e não pode é, é, não falar sobre os alertas a respeito dessa doença Lembrando que a depressão ela pode levar você à falta de memória, a falta de concentração, falta de foco, falta de atenção você pode estar é, tá vivendo isso, e está prejudicando os seus estudos e o seu futuro, e você não sabe o que está que acontecendo. E aí, quando você vê um estado depressivo por trás, tá, gente? Então, 50% das pessoas, 50% das pessoas que possuem depressão, isso é dado estatístico verdadeiro, elas não sabem que possuem a doença, tá? Então nunca é, é, subestime. Essa questão associada à depressão. E com o decorrer da live, vocês vão perceber que depressão, tá, gente? Não é só você ficar deitado e triste chorando, não. Tem a depressão atípica, que eu vou falar sobre as características já já, tá? Olha lá, nunca foi tão fácil decidir o que sentir e que não sentir. Há cada vez menos desconfortos inevitáveis para os que têm como evitá-los. Solomon, tá, gente? É o cara que é o autor do livro O Demônio do Meio-dia, tá? Quem tem depressão, quem já teve, sabe do que eu tô falando. É o demônio do meio-dia. Olha lá, eu coloquei só dois trechinhos aqui antes da gente entrar na parte teórica, tá, gente? Algumas pessoas, ao se depararem com alguém deprimido, oferecem amor, mas elas esquecem de que a depressão eclipsa a capacidade de reciprocidade afetiva. Ocorre uma espécie de subtração emocional. Faz-se cada vez menos, pensando-se cada vez menos e sente-se cada vez menos. É uma disrupção com a questão da rotina, tá, gente? Na rotina ali da pessoa. A pessoa ela não consegue levar adiante uma rotina. Olha lá. Na realidade, quando você entrevista muitas pessoas que estão vivendo a depressão, percebe que frequentemente elas não estão deprimidas porque têm vidas horríveis. E sim, têm vidas horríveis porque a depressão as paralisa e não permite que façam o que deveriam para melhorar, tá? Lembrando, gente, que a depressão, às vezes a pessoa ela fica um pouco mais agressiva, ela fica meio desnorteada, mas eu prestei atenção numa coisa ontem uma, uma ação muito ruim de uma pessoa que, que, que tem depressão, né? que não é segredo, é que às vezes a pessoa tá, tem uma questão de saúde mental, mas ela é maldosa. A depressão não leva a maldade, tá? Então, quando a pessoa é maldosa, quando a pessoa tem algumas características de personalidade, isso não é devido à depressão. Que isso fique bem claro para vocês. Isso é uma questão de característica de personalidade da pessoa, tá? Assim como também a gente faz alguns estigmas associados a algumas questões. Como, por exemplo, estigmas em relação à sexualidade. Né? Não é da sexualidade, é da questão da personalidade da pessoa, tá? Então, maldade e depressão são dissociadas. A gente não dá explicação. Para uma pessoa que fez um ato maldoso, ah, porque ela é deprimida, porque ela tem alguma doença. Não vamos romantizar essas coisas, não. Às vezes a pessoa ela é maldosa, ela é uma pessoa ruim mesmo, tá? Então, muito cuidado com essa mistura. A gente vai falar também da diferença de depressão e tristeza, dentre outras coisas. Olha lá, o conceito é um fundamento, uma queda. É muito difícil a gente constatar no Brasil pelo fato das pessoas aqui serem festivas, serem animadas, né? Isso acomete cerca de 10% da população mundial. O índice de suicídio tem, tem aumentado muito. É, a gente, o Brasil é o segundo lugar na nas Américas em depressão, nas duas. A primeira crise depressiva, se não tratada ou maltratada, tá? Sem profissionais competentes para aquilo, ela tem a chance de acontecer em cerca de 50% a segunda crise. A segunda crise não tratada ou maltratada, ela aumenta em 78% a chance de você ter a terceira crise. Então isso é muito grave. Olha lá, é um transtorno afetivo caracterizado por uma tristeza intensa e de longa duração. Tá? e existem muitos estigmas, igual eu eu dissociei esse agora. Tá? Então, a pessoa ela se, se faz de uma, um personagem, muitas vezes, isso não é depressão, tá isso é uma característica de personalidade, e muitas vezes, transtornos de personalidade, tá bom? E, e a gente vai ter até um slide aqui, depressão não tem cara, às vezes a pessoa é uma palhaça, às vezes a pessoa gosta de aparecer e ela está deprimida, Tá, gente? Olha lá, teve um aumento de casos de depressão em 20% nos últimos anos. Nem metade dessas pessoas procura ajuda, tá? Muitas pessoas possuem e não sabem, por isso que eu quero que vocês enviem essa live, que ela vai ser altamente psicoeducativa. Vocês não verão nenhuma live sobre depressão igual a essa, tá? Porque é de emoções, eu entendo muito bem. Toda questão associada a qualquer doença mental da, da mental, gente, está associada a três causas sempre. Por isso que eu brigo com pessoas que não são formadas na área ou pessoas que são formadas e não estudam. As pessoas vão falar: ah, é por causa do pai que abandonou, por causa da mãe que fez aquilo. Isso tira a sua responsabilidade culpa de um passado que, eventualmente, você não vai conseguir mudar, porque a gente ainda não inventou a máquina do tempo, tá? A gente não inventou ainda a máquina do tempo, e isso não ajuda ninguém a superar. As questões associadas a qualquer doença mental sempre terão três causas. A primeira é a questão genética. Em segundo lugar, o momento atual que a pessoa está vivendo vide a pandemia em que foram disparados vários casos de ansiedade de depressão e depois a história de vida do indivíduo. Então que vocês que não estudam classificam como causa e só é 30% pelo menos da questão ali associada. A depressão é a maior causa de incapacidade em todo o mundo. Ela tem uma progressão lenta ou rápida? Tá? Tem que se ter o diagnóstico clínico de profissionais da área de saúde. Tem que ter uma detecção precoce para a gente não ter os eventos de recaída. A pessoa se desconecta e não encontra prazer. A anedonia, ela é bem pontual na questão da depressão e a falta de conexão com uma rotina, a falta de conexão com a realidade, tá? Olha lá, o início ele é lento muitas vezes marcado a pessoa não sente energia e nem ânimo a falta do prazer a desesperança senso de inutilidade tá no mundo e muitas vezes a depressão ela começa alterando o seu sono e apetite tá então é, é, é bem marcado o início olha lá o demônio do meio dia a gente falou aqui sobre o livro, né? Ninguém jamais é, conseguiu definir o ponto de colapso que demarca a depressão severa, mas quando se chega lá, não há como confundi-la. Então a coisa só vai crescendo, gente, tá? Mas quando você chega no ponto lá, no auge, não tem como não definir. Olha que perigo, uma coisa silenciosa, uma coisa lenta, né? Uma coisa é nefasta, né, a depressão. A tristeza, a tristeza é altamente estruturante, tá? Olha lá, é um sentimento momentâneo de pelo menos dois meses com causa definida ele é saudável ele é importante é uma ferramenta valiosa para a reestruturação de metas na vida para dar um certo grau de motivação na, na nossa vida é importante a, a tristeza vocês estão assustados com isso não se assustem para elaboração de perdas ou sofrimentos ocasionais o quadro da tristeza ele vai se atenuando com o tempo e paulatinamente a vida vai tomando aos poucos a sua normalidade, tá? Olha lá, quadros leves não são levados a sério muitas vezes de tristeza ou são maltratados e aí a gente pode iniciar a situação da depressão. Muitas vezes, pior do que a situação da pessoa estar tá, deprimida é a forma como a gente conduz essa característica. Eu já virei e falei para vocês por diversas vezes aqui para vocês. Não seja uma pessoa simpática quando alguém vir reclamar de alguma questão associada à mente ou falar de algum desabor que está tendo na vida. Não seja uma pessoa simpática. A pessoa simpática, ela vê alguém triste, ela vira, tenta pela simpatia dela, falar assim: tem coisa pior do que isso. Tem tanta gente passando fome. Eu, aí vai para coisa coisa outra né? Eu, eu já passei por uma coisa pior. Você viu aquilo que fulano fez? Começa a competir a dor. Isso é simpático demais. Simpático, ser simpático, não tem nada de positivo. A pessoa entra. Empática. Você não está competindo, você está desqualificando a dor do outro, você não está prestando atenção no que, que o outro está falando, você está focando em você, você está entrando numa competição ardilosa de quem sofre mais, de quem está pior. Você tem que ser uma pessoa empática quando você vê alguém no estado assim. Empatia é fechar a boca e escutar. E escutar e mostrar que você está ali. Isso é altamente terapêutico. Não é terapia, mas é terapêutico. Não estou falando para você terapeutizar as pessoas, que você não tem curso de psicologia. Né? E cuidado com essas pessoas que ficam orientando vocês, sendo que vocês têm quadros que muitas vezes deveriam ser avaliados e validados por profissionais. Então, olha lá. Deixe. O Julgamento para a vida, deixe julgamento para ju os juízes. No mundo atual, as pessoas elas julgam muitas as outras, elas se julgam, né? O, a pessoa com depressão, qualquer crítica que você fizer com ela é um lastro de pólvora que você está esfregando um fósforo para atacar fogo naquilo, tá? Então, hoje o GRAM tem um material aqui maravilhoso para vocês, que depois das 20 horas a gente vai ter uma live com o melhor médico sobre alcoolismo. Tá? É referência nacional, doutor Vitor, às 20 horas, logo mais. Eu quero vocês aqui comigo. Olha lá, a depressão pode também ser causada por uma mudança positiva. O nascimento de um bebê, uma promoção, um casamento, podem desencadear uma depressão quase tão facilmente Quanto uma morte ou perda, tá? E isso daqui é fato. Pessoas que ganham, tá? Ganham na Mega Sena muitas vezes. Eu tenho uma paciente que já ganhou, ficam deprimidas, tá? Ficam deprimidas. Só você sabe o que é um inferno, muitas vezes. Só só a gente sabe, as pessoas que têm, é, sabem o que, que é ter dinheiro, Que é, às vezes é um inferno você ter dinheiro. Às vezes é um inferno, tudo o povo acha. Às vezes você é sabotado porque você tem dinheiro. Nossa, daí já tem muito, né? Ou assim, vamos pisar um pouquinho nessa pessoa aqui, afinal de contas ela já tem tudo para eu me sentir bem. Já viram isso? Pessoas egóicas? Fatores de, rico, de risco para depressão, vamos lá. Olha lá. Experiências estressantes, trauma ou abuso na primeira infância. Abuso de álcool, drogas, a gente vai falar com o Dr. Vitor aqui às 20 horas hoje aqui no GRAM. Problemas de saúde ou dores crônicas podem levar à depressão, tá? Aqui, gente, tá aparecendo muito no meu consultório gente que teve Covid, que está tendo herpes zoster, tá? Herpes zoster. deficiência de neurotransmissores, alterações na estrutura do cérebro, doenças cerebrais, distúrbios do sono. Familiares com doença mental. Aqui, em relação aos distúrbios do sono, a gente tem que classificar que o sono, a alimentação, a atividade física, são coisas que têm via de mão dupla com as doenças mentais. Pessoas que têm depressão tenderão a comer mal. Pessoas que comem mal podem vir a desenvolver o quadro. Tá? Podem. É um fatorzinho só. Pessoas que não fazem atividade física, são sedentárias, existem fatores de predisposição à depressão. Pessoas deprimidas tenderão a não querer fazer atividade física. Tudo tendência, tudo predisposição. Eu não estou falando nada como fator ocasional. Pessoas que dormem mal, não conseguem dormir podem desenvolver um quadro de depressão. Pessoas deprimidas podem ter falta de sono ou sono em excesso, tá? Que isso fique bem claro. Tá entendido, gente? Tá entendido? Muito obrigada pela presença de vocês. Quem chegou aqui agora, encaminhe essa live para alguém que você acha que está com depressão. Manda para um grupo de família, para de repente a pessoa ver assistir essa live. Para ela ficar bem, tá? Gente, eu já vi várias pessoas assistindo os divãs, inúmeras, centenas de pessoas. Meu Instagram lota de gente, falando que eu vi aquilo, eu assisti aquilo, aquilo foi importantíssimo, tá? Então venham aqui comigo, eu faço questão de estar perto de vocês. Olha lá: sinais e sintomas, sentimento de culpa exacerbado, falta de esperança perante a vida, pensamentos ruins. Sentimento de inutilidade perda de interesse em atividades que antes eram agradáveis sensibilidade para a dor perda da capacidade de sentir alegria, aumento ou redução do apetite, alterações do sono, pensamentos de morte, problemas digestivos, alterações no peso tá raiva inquietação irritabilidade. Fadiga constante. Uma autocrítica exagerada. Eu brinco até com as pessoas que têm depressão, que elas pegam as facas e começam a se esfaquear, tá? a se machucar. A autocrítica exacerbada. Olha lá. Comportamentos imprudentes ou destrutivos. Sentimento de desespero. Olha aqui. Dificuldade de se concentrar. Aí você vai pegar dicas aí na internet do seu guru. Para lidar com a falta de concentração e a depressão, diminuição da libido, tá gente, vazio, dificuldade com tarefas do dia a dia, dificuldade de tomada de decisões. Você sabe o que tem me assustado muito, principalmente na internet, nas minhas caixinhas. Lá, de perguntas que eu recebo, vocês sempre querendo informações ali, lota aquela caixinha de pergunta. Vocês com dificuldade de tomadas de decisões para coisas básicas na vida, gente. Vocês ficam pedindo orientação para o desinfluencer, né? Orientação para da sua vida. Eu teve uma, até uma caixinha que eu falei para de ficar fazendo é, pergunta. Sobre questões que você que tem que tomar decisão para outras pessoas, tá? Olha lá, você que estuda falta de memória e dificuldades na concentração. Você pode estar tá com uma doença, tá? Aqui tem vários neurotransmissores, tá, gente? A procrastinação, a Andréia aqui, seria um sinal de depressão? Perfeita a sua colocação. A procrastinação, ela sempre. Será um sinal, um sintoma de alguma questão mental. Eu falo sempre com a maior convicção, tá, gente? Com a maior convicção para vocês. A procrastinação pode ser um sinal, um sintoma, onde a causa está depressão. E você sabe o que significa você é, cutucar sinais e sintomas de uma forma inadequada? Quando você não vai na causa a causa, ela tende a aumentar. E eu falei no início da live que cerca de 50% depois de não tratado aumenta em 50% e depois aumenta em 78% a terceira crise. Por isso que vocês têm que ficar atentos, gente. Olha lá, a química tem inúmeros ali, inúmeros neurotransmissores. Nós vamos falar um pouco da serotonina humor, apetite, sono, memória, comportamento social e o desejo sexual, a dopamina, tomada de decisões, motivação, excitação, prazer e recompensa, tá? Aí existe um fenômeno que é incrível, que eu quero que vocês prestem bastante atenção nesse fenômeno que se chama kindling. É uma montanha russa. Aqui você tem um efeito estressor um efeito grande que ocasionou um estresse grande aqui na vida da pessoa, presta bastante atenção nisso, gente, que isso é interessantíssimo, tá? Interessantíssimo. Aí a pessoa vai, tem esse evento aqui estressor, um negócio é tão forte que parece é uma pedra na água. Depois disso, a pessoa começa a ter altos e baixos. Parece que chega a reverberar esse primeiro episódio, se não tratado ou maltratado em eventos de depressão menos intensos ou eventos também desencadeados sem nenhum motivo. Aquela pessoa assim, que do nada vem a química entrando, do nada. Você pergunta o que aconteceu? Nada, tá? Então, o Kindling, ele é uma montanha russa. Olha lá uma explicação que Bressan deu em 2009 para o Kindling. A estratégia de tentar proteger o cérebro com esses e outros compostos se baseia na hipótese de que os neurônios e outras células cerebrais sofrem danos gradativos a partir do primeiro episódio mais intenso da doença. Estudos recentes indicam que nesses distúrbios o cérebro produz certos compostos em níveis nocivos que atrapalha o funcionamento das células e pode causar danos irreparáveis à medida em que se sucedem, levando à deterioração das capacidades de raciocínio, planejamento e aprendizagem e até uma alteração leve e definitiva, definitiva do humor, tá? Isso não sou eu que estou falando, isso é ciência, tá? Encaminhe mais uma vez, gente. Você pode salvar alguém de um estado, de repente, nesse momento. Encaminhe para o grupo, às vezes de uma forma assim, sem pensar para alguém que, de repente, você tem o um interesse que ela veja. Vai que essa pessoa vê essa live. Eu nunca fiz isso que eu estou fazendo com vocês, igual nesse divã. A gente está no Setembro Amarelo. Pega esse link. Pega esse link, tá, gente? Pega esse link e manda para alguém que possa estar tá precisando, tá? dessa dessa live. Olha lá. Treinar o seu cérebro. A neuroplasticidade neuronal, ela pode ocasionar essa proteção em relação ao seu cérebro, porque muitos estados de depressão, eles têm início na infância e na, na adolescência. Por exemplo, se você sofreu algum tipo de abuso sexual, alguma coisa na sua infância, o seu funcionamento cerebral ele fica mais prejudicado, tá? Ele fica mais prejudicado. O estímulo cerebral ele é igual um músculo, tá, gente? Com isolamento, o cérebro vai começar a agir como se aquilo fosse uma doença é, é, contagiosa. Então, quando você estiver falando com alguém que está no estado depressivo, olhe nos olhos. Quando você olha nos olhos da pessoa, isso estimula a produção do cortisol. Você fica com o olhar perdido também, é uma, uma questão da depressão, tá? O comportamento da pessoa começa a modificar, porque isso ativa a química cerebral, tá, gente? A Andrea perguntou uma coisa aqui para mim, tá? O horário da manhã despertar é o que é mais difícil para um deprimido ou independe? Gente, a pessoa deprimida, tudo é difícil. É difícil ela amanhecer. É difícil ela levar uma tarde, é difícil anoitecer, tá? Normalmente, quando anoitece ali no final da tarde, é um, um horário crítico ali para a pessoa que está com depressão, tá? Amanhã também, porque ela tem um sentimento de desesperança. O que que faz a gente acordar todos os dias de manhã, gente? O que, que te faz acordar todas as manhãs? É a esperança. Né, você acordar, você tem esperança que alguma coisa vai andar, que o seu dia vai ser bom, que você eventualmente vai ali, né, andar para frente em alguma coisa, que você vai fazer algo de positivo. Vocês concordam que é uma coisa que é, que é positiva nesse sentido? O, a, a pessoa com depressão, ela tem desesperança. Então, tudo, qualquer hábito, é, qualquer rotina fica desesperador mesmo, tá? Olha lá, por isso que eu comecei a falar agora. A quebra na rotina. Aqui a gente tem um crash na rotina. Ele não consegue o indivíduo almoçar em determinados horários, tanto que a terapia para uma pessoa depressiva, a gente fica estacas de segurança. Você que não está deprimido e você que está deprimido, gente, presta bastante atenção no que que eu vou falar para vocês, tá? Vem cá, diretor, foca em mim presta bastante atenção no que, que eu vou falar para vocês. Você deprimido ou não deprimido? Tudo, tudo, tudo que te dê um mínimo de estabilidade, um mínimo de estabilidade, tudo que te dê um mínimo de segurança é ali que você tem que colocar força. E isso vale também para o concurseiro. Eu atendo muito empresário, eu atendo atleta de alta performance, eu atendo é, é, pessoas que, que elas nunca teriam conseguido aquilo que elas conseguiram se não tivessem rotina. Então, tudo que tiver estabilidade, você fazer atividade física em determinados horários, você estudar em X horários, se isso tiver uma estabilidade, estacas fincadas ali, rotina, tá? Isso vai ser fundamental para o seu sucesso. Inclusive fechamento de ciclos. Sucesso, eu já falei isso lá no Instagram do Gran Cursos Online. Sucesso é fechamento de ciclos. O significado de sucesso não é dinheiro. Significado de sucesso é sucessão de ciclos que são fechados. Tá? Isso que é sucesso. Já já a gente vai falar sobre suicídio. Então, encaminhe essa live que você pode ajudar uma vida, tá, gente? Importantíssimo. Tudo, tudo na vida, momentos desesperadores, eu vivo falando isso para vocês, momentos de desespero, momentos de tristeza, momentos em que você se desqualifica, uma matéria que você tenha dificuldade, dificuldade de você, é, é, de você eventualmente é, é, lidar com determinadas questões, é, dores, rompimentos. Mortes na sua vida, perdas, tudo. A partir de hoje, eu quero que vocês fiquem bem focados nisso. Sempre micropassos. Sempre micropassos, tá? Sempre. Tudo começa com micropassos. A depressão, para você sair, ela tem que ser através de micropassos. O tratamento ele é mais ou menos assim, tá, gente? Aqui é uma ponte que você vai ter que atravessar. Parece a rota do concurseiro, né? Você finca estacas. Uma estaca aqui... Gente, essa ponte ela existe, viu? Acho que é do Japão. Olha que bonita. Olha que linda. São as mãos. É... Aqui, ó... Mindfulness. Terapia atividade física, alimentação, sono. É assim que a gente sai de um quadro, sem mais e sem menos. Não tem solução mágica. É assim, medicação, se houver necessidade, tá? Tem gente que fala assim, gente. Ai, Juliana, aqueles, aquele povo idiota, né? Que, que é, tinha que estar escrito lá: desinfluencer. Esses blogueiros, essas blogueiras horrorosas. Eu acho isso horroroso. É um desserviço para a sociedade. Ai, eu tive depressão. E eu consegui sair da depressão sem medicação. Meu amor, então não era depressão. Ou se era depressão, era uma depressão leve. Então você nem tem lugar de fala. Então você nem lugar de fala tem. Leve. Leve você consegue. tá Agora não fica colocando uma bandeira ali sem medicação. Eu tenho um print de uma blogueira. Não é, sei lá o que, que é aquilo, que falava assim que você não tem que tomar remédio. Isso é psicofobia, gente, psicofobia. Psicofobia é crime, tá? Isso é crime. São ações criminosas, as pessoas são criminosas nas redes sociais. Então, vamos lá. O estresse pode desencadear, tá, gente? Por exemplo, o estresse, a pessoa começa a fumar muito, e aí isso começa a dar problema no coração. Aumenta o cortisol e a pessoa entra numa questão de depressão. São ciclos ali, eventualmente, que a depressão ela pode ser desencadeada, tá? Então, isso é muito sério. É uma doença muito grave, tá? Encaminhe aí para o pessoal, gente, para o pessoal assistir. Isso pode encaminhar, tá? Então, olha lá, o estresse, o estresse, por exemplo, do estudante. Pode ser um fator preponderante para as questões associadas também à depressão. Por isso que a gente tem que ter fatores neuroprotetores na nossa vida para a gente lidar com isso. Porque são, são questões bem graves bem graves podendo levar depois a um estado péssimo. Então, talvez você não esteja concentrado, você está achando que é só estresse. Você não está tendo atenção adequada, você não está tendo concentração, você está tendo dificuldade de estudar, de ler uma matéria. Você começa a falar assim, eu tô burra, eu sou burra, eu sou velha, <coughs> eu sou velha, eu nunca vou passar em concurso, eu estou velho demais, ai meu Deus do céu, o que, que será isso? Às vezes, claro, nem tudo isso é depressão, Pode ser um quadro depressivo sim, por que não, tá? Olha lá, a desesperança das pessoas que possuem eventualmente a depressão. Então são esses inícios bem é, é, associados a esse quadro que a gente tem que ter é, é, essa atenção. Aí eu vou falar uma coisa, eu bato pesado. Quando é saúde mental eu bato pesadíssimo. Aí eu bato para bater mesmo. Não fale a idiotice, a ignorância, a idiotice de que depressão é falta de Deus. Toda vez que eu faço uma live sobre depressão, vem uma pessoa ignorante, eu não estou falando ignorante de agredir, ignorância porque não tem acesso à informação, e vem falar que curou com Deus. Então, você vai voltar e vai ler a Bíblia de novo. Porque na, na própria Bíblia fala para você não escolhi os médicos. Médicos. Não é o seu guru, não é o seu blogueiro, não é o seu desinfluencer. Tá? Falar que depressão é falta de Deus é a coisa mais absurda que alguém pode falar em relação a uma pessoa que está doente. Aí eu sugiro que você não tenha uma doença grave como um câncer, porque o câncer a gente pode ver, e alguém de uma forma ignorante falar que o seu câncer é falta de Deus. É só você comparar. É assim que a gente vê abuso de homem para mulher, quando o homem começa a ser abusivo. Você pergunta, você é, faria isso com o homem? Né, se fosse um homem um homem fortão, né? um homem musculosão, você faria isso com o homem? Você não faria. A mesma coisa a depressão. A depressão não é falta de Deus, assim como a asma não é falta de Deus, assim como a sua gripe é falta de Deus. O ataque cardíaco que você teve, um problema talvez com o não é falta de Deus. Então não entra nessa idiotice, tá, gente? Isso é uma idiotice, isso é altamente nefasto, tá? Choro, tá? O choro ali. Como a pessoa ela perde o prazer e o choro é uma manifestação de uma emoção, aí vem a pessoa é, é, e fala: para de chorar. Aí você está chorando por qualquer coisa. O choro fácil, o choro que a pessoa não consegue é, segurar, pode ser um indício. Não estou falando que isso é depressão, tá? Às vezes a pessoa está passando ali por um momento de tristeza, é né? uma situação, inclusive no ambiente de trabalho, tem tanta situação em ambiente de trabalho, né, gente? O mundo corporativo é um mundo escroto, né? vocês não acham? Cada um querendo é, aparecer mais, mostrar mais, que pode mais, que produz mais, né? Quando o, o prato o prato é muito disputado, a gente deixa para quem tem fome. Tá com fome, come. Viu? Aprendam isso, tá? Aprendam isso. Quando o prato é muito disputado, deixa para quem tem fome. A Kate. Se as pessoas sabem que você tem depressão, elas se aproveitam disso, porque a pessoa é vulnerável. Depressão não é teoria. Quem não tem não sabe o quanto é feliz. Às vezes, nem. nem é, Kate, eu sei que é uma doença gravíssima, tá? Mas é, outras doenças também podem levar a isso, né? E essas pessoas aí que se aproveitam, né? Vocês já notaram que gente feliz não enche o saco, gente? Gente feliz não enche o saco. Se você está sendo perturbado por alguém, alguém está te enchendo o saco, alguém está sendo intransigente com você, essa pessoa está super infeliz. A gente feliz não enche o seu saco. Quem aí vai colocar a frase aí no, no chat agora? Hein? Quem vai? Gente feliz não enche o saco. Gebrim 2023. Se você está quieta no seu canto, a pessoa enche o seu saco. a depressão olha lá não tem sexo não tem classe social não tem rosto às vezes a pessoa está com o rosto ali maravilhoso é, é, tá com é, olha que que mulher que que mulher bonita olha isso narizinho olha lá que nariz de boneca olho bem azul Bocão, carnudão, tá? Olha lá, às vezes a pessoa é belíssima, tá com depressão. Se é rico, se é pobre, não importa, tá? Depressão, com depressão. Sexo, mas as mulheres, elas têm a tendência a terem mais depressão devido às questões hormonais, às questões associadas à jornada tripla de trabalho, à sobrecarga dentro da família, né? Então, tem uma Tendência tá, gente. Elas falam mais, então, talvez por isso, né? É outra coisa a questão associada ao suicídio. A gente falando aqui de sexo, mais um dado: existem formas diferentes, é do, do das mulheres e dos homens cometerem suicídio, né? As mulheres normalmente fazem uso de medicação os homens normalmente arma de fogo, tá? Então cuidado com a arma de fogo também, tá? Até que a pessoa ela chega lá, olha lá no fundo do poço. O Silva perguntou ali para mim, raiva e irritabilidade pode ser sintoma de depressão? Sim. A raiva e a irritabilidade pode ser sintoma de depressão. Aquelas pessoas que guardam muita mágoa, tá? Às vezes vem o hater, né? Eu não tenho muito hater, né? Eu não tenho muita coisa de rejeição, graças a Deus, não tenho. Que ia ser uma coisa horrorosa, né? Minha vida no inferno na internet, não tenho. É... os meus haters são covardes. Ele faz uma coisinha ali, não sei o quê, é tudo covardado, né? É tudo acovardado, eles são covardes. O, o, o... A, às vezes a pessoa, ela guarda mágoa vai guardando, vai guardando as coisas que os outros fizeram de mal também, tá ligado à questão que pode gerar um estado de depressão. A pessoa vai apodrecendo por dentro, né, gente? Ela vai virando vinho. Ela vai é, tem uma hora que ela não volta, não volta ao normal, tá? Então pode ser sim, sintoma de depressão. Mais pergunta, gente. A gente está aqui em primeiro lugar no GRAM das Lives. Venha, eu quero pergunta aqui. Vamos, gente, faz pergunta para mim. Encaminha aí para alguém. tá, A gente vai falar já já se depressão tem cura ou não. Olha lá. A gente vai falar de cura ou não, enquanto isso eu vou ler aqui o chat para responder vocês, tá? A Kate, 43 anos com isso, nunca mediquei. Tem gente que tem azar na vida. É, Kate, procura um auxílio, minha querida, porque você viu que os processos, eles podem ficar piores com o decorrer do tempo e aí aumenta as possibilidades de você ter quadros mais graves ainda, tá, gente? Aí vira uma depressão refratária, não tem nada que cuide, cuide de você. Tem tratamentos agora com a ketamina que são um sucesso, tá? Uma paciente minha fez com ketamina, ela tá zerada. Ju, quando me perguntam para que serve terapia na psicóloga? O que eu respondo? Sei para mim, mas não sei explicar. Sibeli, você fala que a terapia é vida, tá? Primeiro você desconstrói o conceito de terapia. Você fala que não são pessoas loucas que fazem terapia, as pessoas loucas elas não fazem terapia. Ou se fazem, arruma um psicólogo que eles podem dar nó e embrulhar para presente. De enganar, vai contar mentira e vai falar que está fazendo, tá? Então, as pessoas que têm mais quadros graves são as que não fazem terapia. Elas têm altamente uma alta resistência à psicoterapia. Então, você fala que é um processo em que você está se conhecendo. E pronto, agora você também não precisa de ficar explicando o que, que é uma terapia, não. Manda o povo procurar no Google. É. Não explica, não. Fala, Ai, procura no Google, eu só sei que me faz bem. Fala assim. Não é, gente, a gente não tem que ficar dando muita explicação, não. Ai, não sei, eu só sei que eu vou lá, é um profissional habilitado para isso, ele estudou durante anos para. Pra... Para estar ali, ele me auxilia, eu converso, eu conto as minhas coisas. Ele tem a habilidade técnica, a ferramenta adequada para me auxiliar. É diferente de falar com um amigo, uma mesa de bar, porque a pessoa ali não tem ferramentas. E é um espaço todo meu, em que eu me acolho. Pronto. Agora, tem que ficar explicando o que faz na terapia e o que não faz. Manda o cara procurar no Google. Eu, hein? Não é? Dá o conceito. No Wikipedia, né? olha lá, cura, cura, cura. A gente pode falar que depressão tem cura. Gente, se for em relação a, por exemplo, uma perna quebrada, a depressão não tem cura. Se for enrolar em relação a uma febre, a depressão tem cura. O que, que significa? Em algum momento a gente pode falar em remissão de sintomas, mas a depressão pode voltar. Vocês entenderam? Não é uma coisa que você gruda a perna ali, acabou, curou. Ela não é igual uma perna quebrada. Mas ela é igual o um estado de febre de gripe. O um estado febril ele vai e volta, vai e volta. É como a doença funciona, gente. Igual gripe, ela vai, ela pode voltar. Então a gente não pode falar que você nunca mais vai ter depressão. Alguns casos a gente trata direitinho, a pessoa não tem mais, não tem, não tem nada que puxa aquela pessoa para baixo. Não adianta, ela pode ter uma predisposição, porque ela já teve, mas tratou direitinho, as chances dela não ter de novo são gigantes. Meus pacientes que tiveram depressão, a gente encerra, a gente fala: "Olha, o que você precisar, você pode voltar, né?" A minha experiência em 23 anos de quadros depressivos, eu tenho um paciente que vai e volta, viu? É que eles não voltam. Às vezes me acompanham, às vezes Instagram, paciente, ex-paciente, fala: Ju, eu tô ótimo, olha aqui, minha família, olha aqui o que, que aconteceu comigo. Tô bem, tô legal, taranã. então não voltam, não voltam. É raríssimo quando um paciente não, não conheço, né? Então é raro isso acontecer pelo menos comigo no meu consultório, tá? a Sibele Então a depressão é um cuidado permanente, sim e quanto mais episódios depressivos você já começa a fazer parte de uma estatística. então saúde mental não é brincadeira e você tem que cuidar das suas questões, tá? Isso é muito sério. Olha onde há vida há movimento. Então, quando você tem, você tem esse problema associado à questão da movimentação da sua vida. Então fica igual a água parada. Fica igual a curva de rio, você só vai acumulando lixo, lixo, lixo e situações muito ruins para você eventualmente. Então tem que ter um movimento, por menor que seja o um movimento, pode ser um micromovimento, mas tem que ter uma movimentação em relação à vida, por menor que seja. Tá, gente? A movimentação. A família e os amigos podem ajudar, desde que você não seja uma pessoa simpática, tá, gente? Seja uma pessoa simpática. Eu, eu postei outro dia lá na, na internet, lá no meu Instagram, né? É, a pessoa ali. É... A pessoa falei, não seja uma pessoa simpática. A pessoa nem leu o texto. Já começou a falar: Ai, eu tenho que ser antipática. Falei no início da live para vocês, falei no início da live qual a diferença de empática para simpática e antipática. Eu sou antipática. Com orgulho. Eu sou antipática, diretor, música para antipática. Tá Patrocínio da Coca-Cola. Mais. Patrocínio. ela pode ajudar os amigos podem ajudar mas também podem atrapalhar quando você força uma certa simpatia quando você começa a competir que tem mais dor tá quando uma pessoa está com depressão o foco é ela não é você tá o foco é ela não é você Então tenhamos muito cuidado aqui se você tem uma pessoa, tem depressão. A aceitação da questão da depressão, ela incorre na autoaceitação. Às vezes as pessoas, assim como o quadro de bebida, que a gente vai falar com o doutor Vitor já já às 20 horas aqui no nosso divã, a gente vai falar sobre alcoolismo, saúde mental e estudos. Ele é o melhor médico, o melhor médico que eu conheço sobre bebida sobre alcoolismo, tá gente? Alcoolismo lá no Instagram. Eu só sigo gente legal. Eu só sigo gente boa. Vocês podem ver, eu sigo ele. Eu acho o trabalho dele fantástico, tá? Então é isso. Olha lá, autoaceitação familiar, autoaceitação, a aceitação familiar, social e a autoaceitação, tá gente? Muitas pessoas elas negam que tem depressão. Voltando o fio. Igual ao alcoolismo. Né? As pessoas viciadas em álcool, as pessoas viciadas em algum tipo de droga, elas sempre negam. Né? Elas estão no estado de negação que faz parte da doença. Então a autoaceitação, tá? Ela tem muito a ver com você aceitar esse quadro. E aí depois a aceitação familiar, que tem a ver, tá? E a aceitação social, tá? A Raquel Duarte está falando aqui, olha, gente, a pergunta que ela fez tem a ver com as coisas lá no início da nossa live, né? As causas de doenças mentais, a gente tem tripla causa. Não é uma causa só, tá, gente? Porque as pessoas às vezes elas se vitimizam. Não dá para você mudar o passado e você trazer uma causa, como por exemplo, a criança interior, tá? A criança interior, uma causa só, isso vai te tirar a responsabilidade para você melhorar. Sempre três causas. A criança interior tem a ver com a procrastinação. Inclusive, eu vou fazer a mentoria. Eu vou, vou tratar essa criança é, interior lá para vocês. Está lá no meu Instagram, tá, gente? É o MA, edição procrastinação. Tá? A gente vai ter um módulo de, dessa criança aí. Não, pode ser 30%. Mas não é tudo. Se não, pessoas que, que viram os pais morrerem ali na frente deles por traficantes não seriam médicos que não tivessem depressão. Assim como pessoas que tiveram tudo na vida, tudo tem depressão. Não tem uma ferida emocional e tem depressão. Então a causa é tripla. Tem a questão da genética, elas têm que atuar juntas. Não existe só uma entrando. É a genética, o momento atual Vide a pandemia em que a gente teve vários casos explodindo, né? E a pessoa já tinha predisposição genética a, a, no momento atual e a história de vida do indivíduo. Aí existe uma coisa que a gente chama de epigenética. A genética está aqui, tem a predisposição. É igual a cor dos seus olhos. Tá aqui. Aí vem um ambiente, bate. Se você tiver a predisposição, rompe. Se você não tiver essa ligação, chave fechadura, vem um ambiente, nem entra aqui, vai por aqui, vai por aqui, bate aqui, não vai, entendeu? Não acopla. Então, sempre as três de forma concomitante. Tá? Gente, o pessoal ali assistindo a live percebi que precisa ajuda, muita gente perguntando se eu atendo, atendo, gente, eu sou psicóloga clínica há 23 anos aqui em Brasília, tá? Há 23 anos. Olha lá, depressão atípica. Às vezes você vê uma pessoa muito agitada, né? uma pessoa que fica rindo muito. Né? Vocês já viram os palhaços tendo depressão? Né? Por falar, gente, na falta de Deus, para pessoa ignorante, né? Se depressão fosse falta de Deus, o padre Fábio de Mello não teria depressão, o padre Marcelo, né, meu povo, né? Que legal isso, né? Você que fala que depressão é falta de Deus. Ai, que ódio que eu tenho. Tentado de curar. Olha lá, depressão atípica, tá, gente? Depressão atípica. A pessoa ri, a pessoa posta na internet. Eu não sei se vocês já viram por aí quadros que caem, saem muito em setembro amarelo. A foto da pessoa 10 minutos antes de cometer suicídio. Estava rindo, alegre, fazendo festa, feliz. Vocês já viram isso? Já? Já viram? Sim ou não, gente? Ultimamente, vocês estão estranhos, sabe? Porque a live tá cheia aqui para o GRAM. A live está relativamente cheia para o GRAM. E vocês ficam em silêncio no chat. Eu fico parecendo um ET. Vocês vão soltar o like ou não? Não dá dislike não, hein? Só vou chorar. Estou brincando. Depressão atípica. Então, às vezes a pessoa... Outra coisa, agitação. Aquela pessoa muito agitada, que fica querendo fazer várias coisas, pegar várias coisas, ficar onipresente, onisciente, controladora. Ela pode estar em depressão, tá? Ela pode estar em depressão. Não é só ficar deitado, isso é o estigma. Deitado, triste, chorando. As pessoas têm essa sensação, né? Ai, deitado, triste, chorando, tá? Então não é bem assim não. A positividade tóxica pode servir como gatilhos, tá? esse povo que fica falando gratidão para tudo, que tudo tá lindo, e posta foto linda e posta foto não sei o que, não sei o que, não sei o que, tá? Isso daí é a questão da positividade tóxica. Outra questão associada à positividade tóxica, gente. Tóxica, gente é justamente você não é, ter o direito de expressar emoções negativas. Você tem que sempre estar tá bem. Você tem que estar tá sempre expressando emoções positivas, né? A tristeza não é permitido. Isso é positividade tóxica, tá? Quando você reprime uma emoção ruim, ela tende a se arrastar e voltar com força. Isso funciona no seu cérebro igual uma panela de pressão, tá bom, gente? Lembrando você que acabou de chegar aqui na live às 20 horas, iremos falar sobre alcoolismo, tá? Alcoolismo, saúde mental e estudos. Eu vou perguntar para o doutor Vitor, que é referência em alcoolismo no Brasil, tá? É o melhor profissional em alcoolismo no Brasil, que vocês vão identificar. Essas questões, tá? Estamos em silêncio porque estamos chocados pelas desconstruções errôneas que até antes tínhamos. Que bom, Sibele, que eu choco as pessoas. Eu adoro eu adoro chocar. Vou falar em chocar, deixa eu falar uma coisa aqui para vocês, gente. Vem cá. Vou falar assim, falar lá, lá na minha caixinha. Vem cá, diretor. Falar lá na minha caixinha. falar assim para mim. Gebrin, como é que você é, lida com as pessoas que te copiam? Vão fazer fofoca? Igual de igual? Vão lá na caixinha, o povo fica curioso, fica perguntando da minha vida, fica perguntando por que, que eu não tive filho, fica perguntando quanto que eu ganho. É, é uma coisa horrorosa aquela caixinha minha. Conta fofoca para mim. Aí é, o pessoal fala assim... Que você lida com as pessoas que te copiam? Eu falo assim: copiar? Se a pessoa te copia, é porque, pelo menos, você serviu de exemplo para alguma coisa. E aquelas que criticam que nem conseguirem copiar, elas conseguem. Podia colocar o óculos agora de lacração, né? Aquele óculos da chefe. É. Algo para se pensar, hein? Vamos lá, vamos lá, vamos para as perguntas. Olha lá. É, falam que eu sou forte guerreira. Estou achando essa live tão esclarecedora, Jorge. Sei que o assunto é sobre depressão, mas ansiedade também é uma doença. Cláudia, existem os transtornos de ansiedade, minha querida. A ansiedade é uma emoção natural, tá? Mas, como toda emoção, quando exagerada, no caso da ansiedade vira um transtorno, tá? A ansiedade de base é a mesma coisa da tristeza para a depressão, é a ansiedade de base que é normal ela se torna um transtorno de ansiedade, que tem vários aí, que a gente pode até fazer uma live sobre isso, que eu ainda não fiz, tá? As redes sociais têm contribuído muito para a depressão? Muito, excessivamente. Eu já vou para a pessoa e já pergunto, quando ela está deprimida. Ficou triste naquela semana. Já tem o quadro, tá instaurado. Quem que você está seguindo? Onde você viu isso na internet? Gente, é batata. É batata, tá? O que fazer se uma pessoa aproxima, a pessoa próxima está com esses sintomas de depressão, mas não quer ajuda? Eu vou explicar agora, gente, tá? Depressão de autofuncionamento o concurseiro pode ter. Olha lá, autocobrança, um esforço diário para fazer algo, uso e abuso de substâncias, só viver é, eventualmente com prazeres imediatos. E falta de esperança. Aí tem a ditadura da felicidade, né? Que coloca vocês ali estando bem, né? Entre aspas. Como ajudar? Como ajudar? Vamos ver como é que ajuda as pessoas que estão com depressão, gente? Como que você vai ajudar uma pessoa? Tá? Uma pessoa. O Wagner, boa noite. Estou me sentindo muito triste, desanimado. Pode ser um sintoma? Tem uma causa específica, meu querido. Se tem uma causa específica, volta aí a live no início, que você vai ver, Wagner, tá? Pra não ficar repetitivo para quem tá aqui desde o início, tá, meu querido? Minha filha sobre, sobre de ansiedade, sofre de ansiedade, tem 19 anos, estuda para medicina, toma remédios para ansiedade. Ok, vamos ver, né? Quem sabe, depois que ela passa, a gente tira né, essas medicações desde que o médico que atenda. Faça isso, ou talvez tenha que continuar por um bom tempo. Vamos lá, como ajudar? Acolha sem julgar. A pessoa com depressão tem medo de ser julgada como louca ou de ser um peso, tá? Ouça e fale olhando nos olhos, tá bom, gente? Ouça e fale olhando nos olhos. É, entenda que cada pessoa tem o seu tempo e cada um o seu processo. Oriente a buscar psicoterapia e auxílio medicamentoso. Não se coloque no centro da situação, tire seu ego. Socialize com ela, o isolamento desde, a, desde as cavernas não foi produtivo. Álcool e drogas atrapalham a recuperação. Não ignore falas suicidas ou subliminares. Escute e responde de acordo com a fala que a pessoa estiver falando, estiver fazendo. Então você vai ter o um momento de escutar as pessoas. Por falar nisso, por falar nisso, gente. Vocês que ficam às vezes em chat, eu tenho amigas que são muito conhecidas aqui no gram, por exemplo, a Lua, a Luana. Vocês que fazem ataques em chats, tá, gente? Ataques em chats nas pessoas. Cuidado com isso. Às vezes, do outro lado da tela, a pessoa está com depressão, né? porque a pessoa é doente, faz sucesso, que ela está bem, não, gente. tá Então, cuidado quando você vai atacar. A gente vê vários casos de pessoas que sofrem e ficam com transtornos por conta de vocês que ficam julgando nas redes sociais. Eu não estou nem aí, eu ligo foda-se, sabe? Eu estava ali fazendo uma live lá no Grande. Deixa eu contar uma coisa para vocês. Vocês acreditam que uma mulher virou para mim. São pessoas amarguradas, né? Gente infeliz. Gente... Eu jamais faria isso com alguém. Eu fico chocada com as coisas, porque a gente vê as coisas e a gente não faria aquilo com o outro, né? Aí uma mulher chegou numa live e virou para mim e falou assim: é, né, Profa. Não. Comentou embaixo nos comentários. Agora eu vou expor as pessoas. É... Quando não um comenta com carinho, comenta com, com né aquela coisa passiva-agressiva. Aí a menina falou assim: Nossa, profa, Botox está em dia, né? Diretor, foca aqui em mim. No meu rosto. Vem mais. Vem mais. Aí eu fui ver. A foto da mulher que falou que o meu botox estava em dia. Eu comecei a dar ataque de risada. Porque a cara da mulher parecia que ela tinha sido atropelada por um carro. É sério, muito sério. Vocês já viram alguém bonito, bem sucedido, é feliz? Ou não precisa bem ser sucedido, bem sucedido na sua área. Alguém que está bem. A pessoa ir lá e falar ou provocar as pessoas em rede social? Você já viu? Você imagina a Gisele Bündchen falando para uma mulher que o Botox dela tem dia? Você já imaginou isso? Você consegue imaginar Tom Brady falando essas coisas? tocando vocês conseguem? Eu não consigo. Parecia que a bicha tinha sido atropelada pelo carro. Eu tô falando sério, parecia um acidente de carro. Eu fiquei em estado de choque. Eu não acreditei, tá? O que, que não se deve falar para uma pessoa com depressão? Olha lá. Né? vamos sair para uma festa, será ótimo para você, né? É, é, negócio de Botox, é, ela também vai ficar velha, né? Mas a gente pelo menos consegue pagar o Botox. Olha lá, vamos sair para uma festa, será ótimo para você. Vamos sair para beber, existem pessoas muito piores do que você. Todo mundo tem problemas, você é muito sensível, você tem que se esforçar mais, né? Você só está triste, você não tem motivos para ficar triste, todo mundo é deprimido, né? Começa a assim, dar uma singularidade, você só está desanimado, isso é frescura, isso é coisa da sua cabeça. Você é tão linda, a pessoa piora, né? Por. Eu sou rica, eu sou bonita e estou deprimida. A bicha falou que eu tô, sou tão linda, tá ajudando muito. Você está ajudando demais, né? Vocês estão rindo? Ketamina, maravilhosa. Tratamento com ketamina. Isso é deboche, no meu ponto de vista. Não é, Elton. Isso é amargura, meu querido. Falar de botox, falar da aparência de uma pessoa, isso é amargura. Essa pessoa já apodreceu faz tempo, só falta enterrar. É, é, é só empurrar, é caixão e vela preta, já apodreceu faz tempo. Quando eu fui ver a cara da mulher, a mulher toda quebrada, é sério. A mulher era, não era uma mulher é, normal, aquilo lá, a cara da mulher. A maioria das pessoas que criticam é porque queriam ser igual, fazer e não tem condições. Bárbara, é isso que eu acabei de falar. Imitar, pelo menos você é um exemplo. Criticar, nem tentar, te, nem conseguir te imitar, a pessoa consegue. Quando critica. Ela nem tenta, porque ela não vai conseguir, ela é incapaz, né? Ó, a Dilza já me acolheu depois de eu reclamar isso. É, você é top, Juju, te amo. Eu não ligo, gente, eu não ligo mesmo. Eu vejo um negócio desses, eu deito e durmo, porque isso fala muito mais da pessoa. Quando tem coisas associadas a julgamentos, estudos baseados na neurociência falam que o julgamento está muito ali associado a questões de crenças centrais, não são crenças limitantes, eu tenho horror à palavra crença limitante, crenças centrais da pessoa. Então, a pessoa passou por aquilo em algum momento na vida e projeta em você. Então, vocês tomem cuidado com vocês, com esses discursos de ódio. Você está colocando muito evidente a sua infelicidade. Isso é sinal que você é uma pessoa extremamente infeliz. Vê se eu vou em live, em comentário dos outros, vou fazer comentário ruim, vou colocar carinha. Vê se eu tenho tempo para fazer isso, gente. Eu estou ganhando dinheiro. Tá? Graças a Deus, muito bem. A Bárbara, você está linda. Melhor que eu com 32. Precisando de Botox também. A Dilza falando da mulher à múmia. É, Ju, é por inveja. Verdade, Ju, você é amargura, uma pessoa amargurada. Ju, você já fez cirurgia plástica? Já, gente. Já coloquei silicone quando eu tinha 21 anos. E recentemente, não sei se vocês repararam, né? Eu fiz rinoplastia só. E diretor, dá um close aqui. O botox está vencido. As suguinhas aqui, ó. Tem que fazer. Já faz uns oito meses que eu não faço. Tá? A Sibeli é impressionante como a mulher é julgada pela aparência. E outra coisa, às vezes a mulher bonita, né? Bem sucedida, que tem dinheiro, agride determinados homens. Há homens que têm masculinidade frágil, que tem arrodo aí. Isso é extremamente agressivo para alguns homens. É muito agressivo, agride eles. E às vezes a mulher não faz nada. Eu fico chocada com as pessoas tão mal resolvidas. Olha lá. Tratamento da depressão, prevenção, psicoterapia, medicação, detectar os disparadores, mudança de comportamento na terapia, mudança de ambiente se houver necessidade, e suprir as necessidades básicas, tá? Psico, psicofobia. Pessoas que são contra os tratamentos medicamentosos, que, que agridem pessoas com doenças mentais. Psicofobia é crime, tá? Isso é pura atitude de preconceito. Em caso de suicídio ou tentativa, vocês vão falar assim: ah, mas a pessoa, ela querendo chamar a atenção. Gente, querendo chamar a atenção é uma coisa que se chama simulação, isso também é grave. Se a pessoa está fazendo algo para chamar atenção é grave. E não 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 é que a pessoa que vai cometer suicídio ela não avisa. A pessoa que vai cometer suicídio ela fala eu vou me matar. A estatística fala que quem fala que vai se matar vai lá e se mata. Vocês estão errados quando vocês acham que não. Isso daí é esse povo ignorante. Tá? Olha lá, 188 CBV, fale sobre o assunto, falar você pode divulgar não, não ignore falas suicidas, falas subliminares. Na, na primeira tentativa, tá, isso já abre uma janela para outras tentativas em curto espaço de tempo e cuidado com essa questão de chamar atenção. Tá? Abordar um tema desses é um tema muito difícil, exige-se muita competência, delicadeza e sensibilidade, e, sobretudo, estudo e cuidado com o seu guru, com seu blogueiro, com seu professor também. Se essa professora, com um artista, um seja lá o que for, que vai abrir caixinha de setembro amarelo em épocas de é, questões associadas à saúde mental. Essas pessoas, elas não têm capacidade de orientá-los de uma forma adequada. Eu fico horrorizada com as coisas que eu recebo dos meus alunos, tá? Gente, é isso. Eu espero que tenha ajudado vocês, tá bom, gente? Então, é isso. Cirurgia eu já, já fiz. Silicone e, e peito. Eu tô ficando velha, eu não sei o que, que tá acontecendo, porque eu tô com umas muchechonas. Eu não fiz nada aqui, gente, eu juro. A minha mãe, ela tem 80 anos, né, quase. Ela tem, ela, ela envelheceu, ela ficou também com umas mochechas. E eu fiz sino, Gente, olha como é que minha rino ficou maravilhosa, ó. O diretor já vem aqui, ó. Olha. olha como é que ficou bonito. Eu sofri tanto com isso daqui porque ele inchou. Eu fiz uma rino, não deu certo. Ficou legal, ficou, até que eu gostei, porque na medida que eu fui ganhando um pouquinho de idade, meu nariz foi caindo. As mulheres sabem quando você tem narigão, ele cai, ele começa a inchar, né? Aí começou a me incomodar depois de um tempo, porque antes nunca me deu problema para nada. Quetamina para depressão refratária é excelente, Renato. Tá? Amor, obrigada. Eu amo vocês, meus amores, tá? Fiquem com Deus, que Deus abençoe a todos. Viu? É, música, diretor Pra gente encerrar essa live maravilhosa Terça-feira que vem eu volto Eu tô muito feliz Entrem lá no meu Instagram, gente No meu Instagram tem um link lá na bio Deixa eu deixar meu Instagram aqui Ó Logo mais às 20 horas Diretor, não me tira não Eu quero ficar Ele tá querendo que eu vá embora Logo mais às 20 horas, gente, daqui nove minutos estaremos juntos. Eu e doutor Vitor. Doutor Vitor, Blausius, Iremos falar sobre alcoolismo e estudos. Alcoolismo e estudos. Alcoolismo e doença mental. Mais uma live que você tem para amarelo. Gente, vem comigo, vai. Vem comigo. Às 8 horas, agora, pura do um, pula um pro outro, vai ser incrível. O cara é referência ao colírio. Ele é simplesmente fantástico. Ele é fantástico. Até você que bebe, eventualmente, e acha que você não é alcoólico, já vou começar uma pergunta pra ele: o que é alcoólico? Uma pessoa que bebe de vez em quando é alcoólico? Vamos perguntar? Só o sinal de semana é alcoólico? Doutor Vitor, diretamente. Outro estado estará aqui com a gente. Tchau!